Lord Jehovah has spoken with me. Povo abençoado, o Senhor Jeová falou comigo. The Lord, your Father in heaven, O Senhor, o seu Pai no céu, the Lord, the creator of all the universe and all the people, o Senhor, o Criador de todo o universo e de todas as pessoas, Jehovah El Gibor, the mighty God, Jeová El Gibor, o Deus poderoso. He has spoken with me in a very, very powerful way this past night. Ele falou comigo de uma forma muito, muito poderosa nesta noite passada. And in this conversation, blessed people, it's a two-stage conversation. E nesta conversa, povo abençoado, é uma conversa em 2 estágios. A two-step conversation. É uma conversa em 2 etapas. And in that conversation, blessed people, E naquela conversa, povo abençoado, this is a very, very critical conversation e esta é uma conversa muito, muito crítica, because the Lord, from the earth here, porque o Senhor, daqui da terra, from the earth here, He made me look up daqui da terra, Ele me fez olhar para cima, look up into heaven, olhar para dentro do céu, and then He showed me Jerusalem, the city of New Jerusalem, a Nova Jerusalém, a cidade da Nova Jerusalém. The Lord showed me, He has shown me the city of Jerusalem. O Senhor me mostrou a cidade da Nova Jerusalém, The New Jerusalem of God, a Nova Jerusalém de Deus, Jerusalem of heaven, a Jerusalém do céu, the future home of the righteous and the holy elect. o futuro lar dos justos e dos santos eleitos. And in this conversation, in the night towards the morning, E nesta conversa, durante a noite, já chegando de manhã, powerful conversation, very refreshing conversation, uma conversa poderosa, uma conversa muito refrescante, a very critical conversation with the church and with the nations of the earth. uma conversa muito crítica com a igreja e com as nações da terra. The Lord made me to stand on the earth here O Senhor me fez ficar de pé aqui na terra, and then He made me look up. e então Ele me fez olhar para cima. He that was speaking with me Aquele que estava falando comigo, was standing facing me, but on my left. ele estava de pé de frente para mim, mas à minha esquerda. Though I could not see His face, but I could see that He was radiant. Embora eu não pudesse ver a sua face, eu pude ver o seu esplendor. And He that was speaking with me was facing me. E aquele que estava falando comigo estava de frente para mim. But as I faced Him, He was more on my left, though in front of me. Mas enquanto eu olhava para ele de frente, ele estava à minha esquerda, embora de frente para mim. A few meters away from me, Apenas a alguns metros de mim, probably about 3 to 4 meters away from me. provavelmente a uma distância de 3 a 4 metros de mim. And then He asked me to look up E então ele me pediu para olhar para cima and see the most glorious and the most expensive city of God. e ver a mais gloriosa e a mais preciosa cidade de Deus. The most treasured city of the Lord God. A cidade que é o maior tesouro do Senhor Deus. So when I looked up, Então, quando eu olhei para cima, then I saw that He had brought the cloud, então eu vi que ele havia trazido a nuvem. the cloud to cover a little bit of the city, A nuvem que cobria um pouco a cidade. so you could see the radiance of the city spilling through. Então você podia ver o resplendor da cidade se espalhando. Spilling through the cloud, Se espalhando através da nuvem. tremendous. It was more like the city lit up.
tremendo. É como se a cidade tivesse se acendido. On earthly terms, I don't know how to describe this to you. Em termos terrenos, eu não sei como descrever isto para vocês. But it would be like you are approaching a city at night, Mas será como se você se aproximasse de uma cidade à noite. as you are driving and you are approaching, let's say, a city that is overlit. Enquanto você está dirigindo-se para ela e você vê uma cidade que, vamos dizer, é super iluminada. And you're driving from darkness E você está vindo da escuridão. and you are approaching a city in front of you. E você está se aproximando de uma cidade na sua frente. And the light of the city is total glow. E a luz da cidade é totalmente resplandecente. Glows the entire sky in front of you and you see tremendous glow in front. Ela ilumina todo o céu na sua frente. E então você vê tremenda glória na sua frente. Tremendous light, unspeakable light. Tremenda luz. Luz indescritível. This is how it felt. É assim como eu sentia. If I were to synthesize it and break it down to you on earthly terms, Se eu fosse sintetizar ou simplificar para vocês, em termos terrenos, so standing down here on the ground, então, estando de pé aqui no chão, and he that was speaking with me, though I could not see his face, e aquele que estava falando comigo, embora eu não pudesse ver a sua face, but I could see his entire radiant body, mas eu pude ver todo o corpo glorioso. and when he asked me to look up and see the city, to look at the city of God, E quando ele me pediu para olhar para cima e ver a cidade, olhar e ver a cidade de Deus, the New Jerusalem, a Nova Jerusalém, covered a little bit with the cloud, pouco encoberta pela nuvem, but the light that was glowing and radiating through the cloud mas a luz que estava brilhando e irradiando através da nuvem was unbelievable, unbearable. era inacreditável, insuportável. It was awesome. It was such a splendor, and it made me understand Foi maravilhoso, foi um esplendor tão grande que me fez entender it is the most expensive, the most costly, the most treasured, que era a mais cara, a mais preciosa, o maior tesouro, the most beloved, the place that anybody would long to be in. a mais amada, o lugar aonde todos desejariam estar, Totally lit up. totalmente iluminada. Again, I said in our earthly terms, Novamente eu disse que em termos terrenos, it would be like you are driving through the darkness, seria como se você está dirigindo através da escuridão and you are approaching a city that is overlit, absolutely lit, e você está se aproximando de uma cidade que está totalmente iluminada, super iluminada, absolutamente iluminada, such that it glows all over the sky in front of you. de forma que ela ilumina todo o céu na sua frente. And you see the tremendous glow of light coming through from the horizon. E você vê o tremendo brilho da luz resplandecendo através do horizonte. And then at that point, E então, naquele ponto, I had a conversation with him. eu tive uma conversa com ele. And then after that, E então, depois disso, he then now lifted me up and brought me very close to the city of Jerusalem. então ele me levantou e me levou muito perto da cidade da Nova Jerusalém. So he brought me now into heaven, Então ele me trouxe agora para dentro do céu and he stood before me and he said, look, the city is this one here. e ele ficou na minha frente e disse: olha, a cidade é esta aqui. It is the most treasured city of God. É a cidade mais preciosa de Deus. So the city was next.
Então a cidade estava próxima. The city was next, so I stood at a place A cidade estava ao lado. Então eu fiquei em um lugar. and he points to again the same radiance, this time so powerful. E então ele apontou novamente para aquele resplendor. E desta vez foi tão poderoso. Lit up in a very mighty way. Acesa de uma forma muito poderosa. A beautiful radiance. Um lindo esplendor. And then the Lord, he that was speaking with me, Então o Senhor, aquele que estava falando comigo, I could see his face. He said, eu pude ver a face dele. E ele disse: the Lord said, look, the city is here. This is the city next. o Senhor disse: olha, a cidade está aqui. Esta é a cidade ao lado. It's as though I would enter the city any moment. É como se eu fosse entrar na cidade a qualquer momento. And totally glowing, totally radiant with the glory of the Lord. Totalmente brilhante, totalmente radiante com a glória do Senhor. Tremendous, indescribable glory of God. Tremenda e indescritível glória de Deus. The Bible in the book of Revelation chapter 21, the Bible says, A Bíblia, no livro do Apocalipse, capítulo 21, a Bíblia diz, I'm reading from verse 10, eu vou ler a partir do versículo 10. and he carried me away in the spirit to a great and high mountain and showed me the holy city, Jerusalem, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God. E me transportou em espírito até uma grande e elevada montanha, e me mostrou a santa cidade, Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus. Having the glory of God, her radiance was like a very costly stone, as a stone of crystal clear, jasper. A cidade que tem a glória de Deus. O seu fulgor era semelhante a uma pedra preciosíssima, como pedra de jaspe cristalina. And I do not know how to describe to you these blessed people, E eu não sei como descrever isto para vocês, povo abençoado, but the radiance was so awesome, mas o resplendor era tão magnífico, so powerful, so beloved, you wanted to be there. tão poderoso, tão amado, você iria querer estar lá? The new Jerusalem, glowing through the clouds, A nova Jerusalém, brilhando através da nuvem. tremendous radiance and brilliance, Tremendo fulgor e brilho. and piercing through the clouds, and tremendous splendor. Traspassando através da nuvem com tremendo esplendor. Unbelievable splendor, shocking splendor. Esplendor inacreditável. Esplendor chocante. The home of the righteous. O lar dos justos. And again, E novamente, he made me stand on the earth, ele me fez ficar de pé sobre a terra. and he that was speaking with me, though I could not see his face, but I could see the glory on his garment, on his white garment. E aquele que falava comigo, embora eu não pudesse ver a sua face, mas eu via o esplendor das suas vestes brancas. And he asked me to look up and see the new city of Jerusalem. E ele me pediu para olhar para cima e ver a nova cidade de Jerusalém. And when I looked at Jerusalem, it covered the city a little bit with the clouds. E quando eu olhei para a nova Jerusalém, ele cobriu um pouco a cidade com a nuvem. Such that I could see the radiance. The radiance glowed out. It glowed out, burst out. De modo que eu pude ver o resplendor, a iluminação, a luz brilhava, resplandecia, explodia para fora. It burst out the lusters of glory and light. Ela fazia explodir os raios de glória e luz.
Beautiful, like a very well-lit city. I don't know, more than that. Lindo, como uma cidade muito bem iluminada e muito mais do que isso. And it made my heart very joyful. E isto fez o meu coração se encher de alegria. A splendor, costly, expensive. Diante daquela cidade esplendorosa, preciosa, cara. Treasured place to be. Awesome place to be. Um lugar que é um tesouro para se estar, maravilhoso para se estar. And then the second step, Então, o segundo estágio, he lifted me up and brought me very close. ele me levantou e me trouxe muito perto. He brought me to heaven and very close to the city. He said, Ele me trouxe até o céu e muito perto da cidade. Então ele disse: next to the city, the most expensive city, ao lado da cidade mais cara, the most treasured city, by voice. a cidade mais preciosa por vós, He that was speaking with me. aquele que estava falando comigo. And the Lord said, E o Senhor disse: the city is the most costly city, the most treasured city. esta cidade é a cidade mais preciosa, a cidade que é um tesouro. It was next. I was about to enter. E ela estava ao lado, e eu estava prestes a entrar. The glorious city of God. A gloriosa cidade de Deus. The awesome city, the city of heaven. A cidade maravilhosa, a cidade do céu. The city of Yahweh, the home of the righteous. A cidade de Yahweh, o lar dos justos. Be holy, blessed people. Prepare the way, the kingdom of God is near. Estejam prontos, povo abençoado. Prepare o caminho, o reino de Deus está próximo. It is the sin of this world É o pecado deste mundo that will stop this generation que vai impedir esta geração from entering the eternity de entrar na eternidade that God has prepared for this generation. que Deus preparou para esta geração. In this conversation, the most important message the Lord is trumpeting to this generation Nesta conversa, a mensagem mais importante que o Senhor está trombeteando para esta geração is that He has prepared eternity for everybody. é que Ele preparou a eternidade para todos. It is the sick and filthy sin É o pecado sujo e doentio of homosexuality, do homossexualismo, the sin of immorality, the sin of lies, o pecado da imoralidade, o pecado das mentiras, the sin of apostasy, the lukewarmness in the church, o pecado da apostasia, a mornidão da igreja, that will stop this generation que vai impedir esta geração from inheriting such a tremendous treasure God has prepared for this generation, for all humanity. de herdar um tesouro tão tremendo que Deus preparou para esta geração, para toda a humanidade. Everybody has the opportunity to enter the city I saw. Todos têm a oportunidade de entrar na cidade que eu vi. But the sick and filthy sin that has deluded the world and entered the church, Mas o pecado sujo e doentio que iludiu o mundo e entrou na igreja it is the sin of this world, the filthy sexual immorality, é o pecado deste mundo, a imunda imoralidade sexual, homosexuality, lesbianism, transgender, homossexualismo, lesbianismo, transgênero. this kind of defilement that this generation has entered into. Este tipo de corrupção na qual esta geração entrou. The lies, false prophets, As mentiras, os falsos profetas, the lukewarm Christians mixing the world with things of God. os cristãos mornos misturando o mundo com as coisas de Deus. Mixing the world with holiness, with the church, with Christianity, with the cross, with the blood.
misturando o mundo com santidade, com a igreja, com o cristianismo, com a cruz e com o sangue. That is the only thing that can stop this generation. Esta é a única coisa que pode impedir esta geração From inheriting the glorious city that I saw God has prepared for humanity. de herdar esta gloriosa cidade que Deus preparou para a humanidade. How can you hear all this and fail to enter the generation? Como vocês podem ouvir tudo isto e então falhar de entrar como geração? It is the sick and filthy sin of this generation É o pecado sujo e doentio desta geração that can stop anyone from entering the holy city I saw. que pode impedir qualquer pessoa de entrar na cidade santa que eu vi. So let everybody turn away from sin. Então que todos abandonem o pecado. God has presented to me the eternity He has prepared for all men, literally all. Deus apresentou para mim a eternidade que Ele preparou para todos os homens, literalmente todos, Except that you stop yourself through sin. a não ser que você mesmo se bloqueie a si mesmo pelo pecado, By embracing sin, por abraçar o pecado. everybody has an opportunity to inherit this city that I saw. Todos têm uma oportunidade de herdar esta cidade que eu vi. But it's the sick and filthy sin of this generation Mas é o pecado sujo e doentio desta geração that will stop mankind que vai impedir a humanidade from entering the city I saw. de entrar na cidade que eu vi. Who can miss what I saw? How awesome! Quem pode perder o que eu vi? Quão magnífico! You can leave anything. You can abandon anything. Você pode deixar qualquer coisa. Você pode abandonar qualquer coisa. For the sake of this eternity God has laid before this generation. Por amor a esta eternidade que Deus colocou diante desta geração. Let people repent. Que as pessoas se arrependam. Let everybody repent and turn away from sin. Que todos se arrependam e abandonem o pecado. Messiah is coming. The kingdom of God is near. O Messias está vindo. O reino de Deus está próximo. But it is the sick and filthy sin Mas é o pecado sujo e doentio that has deluded this generation, and they have caramelized it. que enganou, iludiu esta geração e eles caramelizaram o pecado. It's on TV, it's on the internet, it's everywhere. Está na TV, está na internet, está em toda parte. And they have normalized sin. E eles tornaram o pecado normal. So there is no more outrage to sin. Então, não há mais repúdio ao pecado. The Lord has shown me the holy city, O Senhor me mostrou a cidade santa. and He's asking for outrage to sin. E Ele está pedindo que haja repúdio ao pecado. That now when you see sin, you become outraged. Ah! You yell out. Para que quando você ver o pecado, você fica indignado e você grita. Become outraged at sin. Você se torna indignado contra o pecado. That you may embrace righteousness and have zero tolerance to sin. Para que você possa abraçar a justiça e ter zero tolerância ao pecado. Sexual sin, homosexuality, transgender, what? Everything. Pecado sexual, homossexualismo, transgênero, o que mais? This generation has embraced. Tudo isto esta geração abraçou. But now it's time to choose God. Mas agora é a hora de escolher Deus. He has shown us the eternity, the rest, God's rest. Ele mostrou a eternidade, o descanso de Deus. After all the cancer,
diabetes, hypertension, Depois de todos os cânceres, diabetes, hipertensão, divórcios, unemployment, wounds, what? Of this world. desempregos, feridas e tudo isto deste mundo. Then he has promised now Então ele prometeu agora to bring you to a place where you rest, God's rest. trazê-los para um lugar onde você descansará, o descanso de Deus. A beautiful city, other than going to hell. Uma linda cidade, em vez de ir para o inferno. The opposite of this city is hell. O oposto desta cidade é o inferno. It is the sick and filth of sin of this generation É o sujo e doentio pecado desta geração that will really que vai realmente stop anybody from inheriting the wonderful inheritance. vai impedir qualquer pessoa de herdar esta maravilhosa herança. Wonderful blessing the Lord has laid before the earth. Maravilhosa bênção que o Senhor colocou diante da terra. May the Lord bless you. Que o Senhor os abençoe. Repent. Arrependam-se. The Messiah is coming. O Messias está vindo. Shalom.